diariodobrezi.com. Eu descobri um lugar muito louco aqui em Cuenca. É o mercado municipal, mano. Que riqueza, cara. Tá na hora do desayuno, que é o café da manhã do pessoal. Então eles comem de tudo aqui. Cara, é muito louco isso aqui, velho. Vai vendo. É muita vida, né não? E eu tô pensando em comer um negocinho daquele ali, ó. É uma tortilha. Não sei o nome dos trem, cara. Tudo tem nome esquisito, mas eu vou lá conferir e mostrar pra vocês o gosto que tem. Espero que não me dê dor de barriga, né, mano? Esse trem é. Não pode ficar comendo qualquer coisa também, não. Aqui na parte de baixo é só o açougue, só a carniceria que eles falam. E a carniceria mesmo. E aqui é do lado de fora do mercadão. É sábado de manhã, tá frio. E Goiânia aqui, de blusinha, né? Você é burro. Rapaz, eu vou entrar lá, vou voltar lá pra dentro, mano. Agora eu tô provando um rolinho de maíz e yuca. Esse aqui é milho, esse aqui é mandioca. E um café negro, olha ela fazendo, ó. Ele é de maíz, e é esse aqui, cara, é muito gostoso, cara. É muito gostoso. O Equador é muito show, né, cara? É muito bonito. Só que eu tô achando é caro pra comer aqui, mano. Aqui é meio puxado as coisas, viu? Só que aí eu achei aquele achado ali no mercadão. Eu paguei quanto? $1.75. Dá coisa de quase R$7 e pouquinho naquele café e nos dois bolinhos lá da tia, né? Não espere muito higiene também não, cara. Que o trem aqui é meio na bucha mesmo. Dor de barriga pode esperar mais tarde, mano. Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein, doido? Mas é muito massa, né, cara? Eu aqui no Equador, aqui, ó, é uma linha de um bondinho, ó. Daqui a pouco ele passa atropelando as pessoas e matando, assassinando, assim, é normal, tá? Aqui tem umas motinhas muito massa, cara. Aí, uma Daytona, maluco. Você paga, é igual a loja de eletrodoméstico, você compra, pega um carnezinho e vai embora pra casa. Não precisa nem pôr placa. Mas detalhe, é tudo carburador, viu? Massa, né? Comer no Equador não é igual comer lá na Colômbia, né, cara? Na Colômbia é incomparavelmente muito melhor, é mais acessível a gastronomia, é mais fácil. Às vezes eu rodo o dia inteiro, até para tomar um cafezinho de manhã aqui é dificuldade. Mas não quer dizer que eu tô falando mal, não. Não tem nada a ver, eu tô só postando o que eu tenho passado, o que eu tenho visto, né? Talvez eu tenha ido nos lugares errados, mas é diferente, né? Tudo é diferente, mas muito lindo, cara. Tô aproveitando muito aqui.
Aí, ó, esse é um dos lugares baratos que tem por aqui, ó. Depois você dá uma pausa no vídeo aí, olha, compara os preços, tá em dólar. Adentro. Patito quisiera ser chiquitito y nadador para seguirle los pasos a mi amante al Ecuador. Patito quisiera ser chiquitito y nadador para seguirle los pasos a mi amante al Ecuador. Ay sí, ay no, mi piel, mi amor. Ay, qué risa me da, mi bien, mi amor, de Caricura voy yo. Eu estou agora na fábrica do chapéu Panamá original. Esto es para dar la forma. El molde es caliente y se le coloca el sombrero para dar la forma. Ah, sí. De esta manera, sí. Esta es una suela para cubrirlo y luego se le tapa. Ah, sí, qué rico. Se le da presión de aire. Ahora sí. Y ahora está listo el sombrero. Este sombrero le he vuelto a planchar para cambiar otra cintita para que quede diferente. Mira. Ah, muy rico. Sí, mira. Está caliente, tóquelo. Wow. Está ¿sí? Bien, mucho ahora, gusto, gracias. Se les da la forma de todos los sombreros. Oh. Ahora voy a colocar la cinta. E é daqui que sai os chapéus Panamá mais caro do mundo. Muitas graças, senhora. Eu vou mostrar para vocês ali o modelo mais caro que tem. Aqui dentro é onde eles guardam os mais caros. E aqui, ó, pode nem pôr a mão. $1,000 cada um, quase R$4.000. Louco, hein? É, mano. E o bom é que você compra aqui. Eu vou comprar um mais barato aqui de $20, $30. E eles, até a sacolinha é personalizada lá. Inacreditável. Eu vou acompanhar fazer o meu chapéu personalizado para mim. Olha que louco, cara. Este será o meu chapéu. Eu sei, é só um bem material tal, mas eu esperei muitos anos por isso, cara. Tem muitos anos que eu sonho em ter um chapéu Panamá origem. Isto pode ser o meu recuerdo mais caro que eu tenho. Eu falo que não é o mais caro de dinheiro, de financeiro. Ah, sim. Vamos, Zé. Cara, não é todo mundo que tem um chapéu personalizado, assim, feito na hora... Aqui em Cuenca, cara, não tem preço, não tem preço, cara. Que louco, olha. Agora está planchado, está melhor. Agora le voy a colocar la cinta aí. Sim. Muy bien. Este es una goma, va pegado con la goma. Cara, olha isso, mano. Olha isso, rapaz. Não. Isso não tem preço não, caboclo. Isso não tem preço não, velho. Tá louco, cara. Uau, eu acho que eu não vou nem poder usar isso lá no Brasil. Tanto que eu quero conservar isso pro resto da vida. Tá quentinho ainda, saindo da forma. Beleza. Ai, sim. Ai. Mi piel, mi amor. Ay, qué risa me da, mi bien, mi amor.